Aviso. Esta é uma série áudio de ficção. Todas as referências a pessoas existentes são meras coincidências. Mas os locais mencionados e todos os acontecimentos históricos e climáticos são reais. Chamo-me Damiano. Tenho 26 anos e sinto que estou perto de uma grande reviravolta. A Tina dizia-me sempre: tens um problema com essas coisas, com os dados, tenho um problema real, uma doença. Só o fato de eu ouvir o seu som faz-me passar dos limites. Nunca saio de casa sem eles. Quando não sei o que fazer ou tenho que tomar uma decisão, lanço os dados. Número par? Sim. Número ímpar? Não. Quanto maior for o número, mais acredito na resposta. Até os tatuei, os dados. O que é um pouco estranho. Como se eu fosse como esses putos de agora, maninho que friques. Mas infelizmente não é a única tatuagem má que tenho. É uma história antiga. O Martino e eu estávamos numa estação turística nas montanhas. Nesse verão, tínhamos encontrado trabalho na cozinha deste lugar a 2.000 metros de altura. Todas as noites, antes de irmos dormir, bebíamos aguardente e jogávamos muito blackjack com os dados. Um jogo no qual se bebia de modo perigoso. Quem perdia tinha que beber. Quem fizesse um bluff, bebe. Quem não estivesse satisfeito, bebe. Quem conseguisse blefar, ganhava. Quem é descoberto, bebe. Não és tu, são os dados que te dizem para beber. Começamos a apostar nisso. Moedas, notas, turnos grátis, uma bicicleta velha. Até que uma noite o Martino, de olhos amarelos e fora de si, teve uma ideia. Um desafio extremo. Quem perder esta noite tem de tatuar o nome do outro gajo no seu rabo. O nome do vencedor é tatuado no rabo do perdedor. Isto explica o fato de eu ter uma tatuagem na nádega esquerda com as palavras Martino, rodeadas por um coração. Ela é que me fez, naquela noite, mesmo no nosso local de trabalho, embora seja horrível de ver e uma fonte constante de embaraço, ao mesmo tempo é também uma das coisas que mais aprecio. Martino morreu 6 meses depois em um acidente de aviação. E esta tatuagem na nádega esquerda é uma das histórias, uma das melhores recordações de um dos amigos da minha vida. Gostava que estivesse aqui comigo, meu amigo. É, com certeza teria menos medo. Mas em vez disso, estou a cagar-me todo. O Horácio morreu com o número da Tina escondido nos sapatos. De quem é o outro número? Os dois telemóveis que correspondem aos números estão desligados. A polícia está a fazer a investigação para encontrar o nome da pessoa que registrou o SIM. Mas a tarefa é longa. Não se pode confiar muito na polícia. São muito jovens e muito mal pagos. Nós, pelo contrário, temos pressa. Mas pode-se encontrar um outro way. A Letícia e o Edilson levam-me a um mercado de Goto. Há um tipo que tem uma banca e que talvez nos possa ajudar. O Edilson disse-me que ele pode conseguir localizar o outro número de telefone que encontramos. Em África existe o sistema M-Pesa. Muitos também usam Emola. Mas praticamente estamos a falar do mesmo serviço. É uma forma de fazer pagamentos através de recargas telefónicas. Ou seja, para te dar 1.000 meticais, dou-te uma recarga de 1.000. Essa recarga podes usar como crédito e comprar, sei lá, coisas no mercado. Se quiseres, é uma forma de contornar, driblar, fintar os bancos. Toda a gente o utiliza mais cedo ou mais tarde. É muito fácil e a percentagem que as empresas cobram pelo serviço é muito baixa. Por isso, cada recarga
pode ser identificada. Deixa um vestígio através de um código que indica o número de telefone e o valor do carregamento. O tipo da banca é M-Pesa, Engoto. Demora alguns segundos a localizar o SIM e todos os movimentos relacionados. Imprimimos tudo. Este número fez dezenas de transações para uma conta dentro do Resort Golden Peacock Hotel, na Chinatown, na Beira. O Casino Golden Peacock. É de lá que vem aquele som. O som do áudio que está no celular é o som das máquinas, o som que se sente no áudio. Edilson mexe as mãos muito rapidamente, tentando explicar-se no inglês incompreensível. O áudio da Tina, o último. Aquele barulho no fundo é o som das máquinas eletrônicas de vídeo poker do casino Golden Peacock. A Tina está cá. Está cá na Beira. E agora temos a certeza. Mata-me já! Episódio 7. Dados. 12 de abril. O Golden Peacock é um resort de 5 estrelas, localizado na costa, a poucos quilômetros da cidade e do aeroporto internacional da Beira. A estrutura total ocupa mais de 3 quilômetros quadrados. Para além dos apartamentos e quartos, o Golden Peacock tem 2 centros de conferências com 300 e 500 lugares, 3 restaurantes, um spa, sala de reuniões, um ginásio, um parque de diversões e, claro, o casino, localizado no piso superior do lobby do hotel. Um antigo amigo de Edilson trabalha lá, na segurança. Ele marca-nos um encontro para as 5h30 da manhã. A essa hora, sai do turno da noite e há muita pouca gente por perto. Acho que nunca estive num lugar assim, nem mesmo na Europa. Os espaços são ilimitados, os acabamentos requintados. É muito cedo, mas a essa hora já estão a trabalhar jardineiros, cozinheiros, a fazer quilômetros a pé ou com carrinhos de golfe entre imensos edifícios construídos com o maior luxo. Para além do jardim e da piscina, há uma estrutura rochosa de gesso, parecido com aqueles que se encontram nos cenários, nos parques de diversão. Foi construído para separar o parque da praia. O guarda guia-nos para o interior da falsa falésia. Existem balneários. Continuamos através de um arco de rocha falsa. O que encontro diante de mim é simplesmente inexplicável para minha mente. Vejo um Buda dourado com cerca de 3 metros de altura. Estátuas votivas, vasos com incenso, representações divinas escritas em chinês. Um verdadeiro templo budista, explica-me o segurança. Os clientes podem comer num dos 3 restaurantes, dar um mergulho na piscina, relaxar num spa e depois vir rezar aqui no templo. Na entrada da placa indica Templo Mugao, uma homenagem às grutas Mugao da região norte da China. Um emaranhado de túneis, de estátuas votivas e milhares de escritas. Incrível. A empresa tem hotéis em toda a África Austral, existindo Golden Peacock em Lusaka, Zâmbia, Malawi, Zimbábue e Madagascar. Compraram tudo. Edilson conta-me que a China em África está a fazer negócios de ouro com números muito superiores aos dos casinos e do hotel. A madeira, por exemplo, muita madeira, em apenas alguns anos destruíram 80% das florestas de Moçambique, exportando ilegalmente madeira valiosa a preços ridículos. O amigo do Edilson, que é guarda do Golden Peak Hotel, conta-nos que até há poucos meses trabalhou para uma outra agência de segurança privada chinesa, a Black Mamba. A polícia encerrou a agência juntamente com 10 outras empresas em Moçambique e emitiu um mandado de captura contra o proprietário, Sr. Zhang. Os investigadores descobriram que a principal atividade de Zhang era a lavagem de dinheiro, corte e exportação ilegal de madeira para a China.
Nas instalações, na beira, encontraram armas e material de guerra ilegal. É acusado de fuga aos impostos no valor de 12 milhões de euros e de ter deixado 3 mil pessoas no desemprego. No entanto, explica-me Dilson, que as pessoas aqui respeitam muito mais os chineses do que vocês, europeus. Os chineses trouxeram trabalho concreto, construíram pontes, viadutos, infraestruturas. É por isso que são respeitados, ou na maioria parte das vezes, temidos. A China, continua Edilson, retirou 500 milhões de pessoas da pobreza extrema em 40 anos. Criou uma prosperidade generalizada a uma velocidade sem precedentes. Aqui, porém, nós estamos em Shenzhen. Não demorou muito a perceber o que estão a fazer em toda a África. Estão a roubar-nos, tal como todos os que vêm para cá. Nós, os africanos, ficamos com as migalhas quando corre bem. Letícia fica estupefacta, mas sabe que não tem como responder ao que Edilson diz. Mas eu não tenho de salvar a África. Tenho de encontrar a Tina. Subimos as escadas para dar uma olhadela. Para entrar no casino, é preciso passar por um detetor de metais. Todas as noites está cheio de pessoas que vêm aqui para jogar. Giram somas enormes. Este som. Agora também o reconheço depois de o ter ouvido centenas de vezes. É uma máquina grande, cheia de botões coloridos que iluminam as palavras Joker Poker. É a máquina slot mais próxima das casas de banho. O som. Este é o som que se ouve no áudio da Tina. Estava aqui. Foi aqui que a ouvi pela última vez. Muito bem. Mas vamos por ordem. A Tina foi vista com uma amiga na Oceana. Depois aqui. Estava aqui a divertir-se. Provavelmente com a mesma pessoa. O raptor pode tê-las seguido e levado para algum lado. Vamos tentar chegar ao fundo da questão. Todo o Golden Peacock está equipado com câmeras CCTV, mas as imagens são apagadas de 3 em 3 semanas. No entanto, o amigo de Dilson, que trabalha na área da segurança, diz-nos que existe um arquivo, que todos os jogadores estão registados, que se trata de um sistema para pagar as vitórias e que evita surpresas desagradáveis ou roubos no interior do casino. Pedimos para ver o diário de bordo de 22 de março. Temos de nos apressar, porque o casino está a começar a ganhar vida. Os funcionários já chegarem para fazer as limpezas e eu e a Letícia damos demasiado nas vistas. Na lista encontramos um nome registado, um nome que nós conhecemos, que toda a gente na beira conhece. O nome Patrício Salgado. O advogado Patrício Salgado, pai da Tina. Então a Tina esteve aqui na noite de 22 de março com o pai dela. Sei que já não se falavam há algum tempo. Que o advogado Salgado não estava satisfeito com as escolhas da filha, que tinha criticado algumas decisões e que discordava das opções políticas da Tina. A Tina tinha-me dito que ele a iria querer na beira, a trabalhar ao seu lado. Mas ela disse-me que não queria ter nada a ver com os criminosos. Mata-me Já é um podcast produzido pela Usuonomio e financiado pelo projeto europeu Mudar. A partir de uma ideia de Emanuele Lapiana e Gianluca Taraborelli. A voz do narrador é de Horácio Guiamba. A voz de Tina é de Joana Ferreira Martins. É escrito por Gianluca Taraborelli. As paisagens sonoras são de autoria de Emanuele e Tommaso Lapiana. A ilustração é de Federico Tramonte. Revisão e coordenação de Sandra Endrizzi, Paolo Ghisu e Diletta Carloni. A adaptação linguística e cultural em português é da autoria de Jenny Capuano, Nenê Mulchante Jr. e Amarildo Ajassi.
A banda sonora original e a direção são de Emanuele Lapiana. Um agradecimento especial a todo o pessoal do CCI de Trento, Cristina Viola, Alcídio Matavela Pires, Vicente Cossa, Fernando Francisco Nhametkua e Elcam da Beira, que nos ajudaram na produção em Moçambique e em Itália. Para saber mais sobre o projeto Mudar, siga @mudarbeira no Instagram e Facebook ou visite www.mudarbeira.org. Mata-me já! Está disponível em italiano, português e inglês. Se gostaste, dijogrei!